Gustavo Lima surge estiloso em show e anima fãs. Acompanhe isso aqui no canal Olha o Boy, logo após a vinheta. O cantor Gustavo Lima mais uma vez virou assunto na web. Dessa vez, o gato com compartilhou fotos em suas redes sociais nas quais registrou alguns momentos seus em um show. Nas imagens, ele surgiu com uma camisa cinza colada ao corpo, destacando seus braços musculosos e peitoral definido, além de uma bota marrom estilosa. Nos comentários, ele recebeu uma chuva de elogios. Mais perfeito e lindo é impossível, disse uma fã. Que talento você tem, rapaz, afirmou outra seguidora. Assim eu me apaixono, disparou uma terceira fã. O que vocês acharam das fotos postadas por Gustavo Lima e do Corpo do Gato? Comentem! Ah! E se gostou do nosso conteúdo, inscreva-se em nosso canal e deixe o seu like. Aqui você tem conteúdo diário com o melhor dos boys. Um abraço e até a próxima!